Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Aposta abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.